Acompanha a luta de Vanessa Grasselttin há muito tempo. Na Câmara Federal, no Senado, nas ruas, junto aos movimentos sociais, sempre em defesa dos trabalhadores, dos direitos das mulheres, a defesa da Amazônia. E no impeachment da Dilma, no golpe perpetrado contra o povo brasileiro, ela teve uma posição de destaque. Se projetou nacionalmente pela sua coragem e determinação. O Brasil está sendo tomado de assalto por aqueles que se diziam defensores da ética e, na verdade, um grupo de corrupto. Por isso é necessário retornar aquelas forças que tiraram o Brasil de uma situação de dificuldade e levaram o Brasil a um patamar de desenvolvimento, de crescimento, de riqueza. Por isso, Vanessa Grasselttin é peça importante desse projeto. Vote para o Senado. Vanessa Grasselttin 656.